sorte. Questo non so più forte, non so più forte, non so più forte. Vieni, vieni, là ci darem la mano. Vorrei e non vorrei. Là mi dirai di sì. Mio da qui, ma per volarmi ancora. Venni mio bello, e fammi da base. E io cangerò tua sorte. Questo non so più forte, non so più forte, non so più forte. Caleidoscópio está de volta ao vivo com Dayana Mello, aqui é Estamos no Ar na TV Horizonte, TV do Car. Você também pode acompanhar o programa em tempo real no site tvhorizonte.com.br. E tem gente no Brasil inteiro curtindo o nosso programa. Tem uma galerinha lá em Jacaraú, na Paraíba, conectada com a gente. Então valeu, pessoal! E para quem está pertinho, tem promoções do Caleidoscópio no site da TV Horizonte. Dá só uma olhada. Um filminho no cinema tem o seu lugar, né? Então aproveite, você pode levar um par de convites para a sala Cinearte em BH. Para participar, vá ao site da TV Horizonte e faça o seu cadastro. Toda segunda-feira sai um ganhador. E tem cheirinho de pizza no ar, é a Bitella Pizza que pode chegar quentinha sexta-feira na sua casa. Lá no site da TV Horizonte você fica sabendo como participar. Não fique de fora, participe dessas e de outras promoções, gente. Aproveite! E por aqui temos o tema, né? Jovens, talentos, eruditos. Se liga nesse bate-papo. E nós nos ligamos aqui na Dayana, né? Que apresentação linda, Dayana. Nossa, muito bom. Aproveita, né? E chega aqui pertinho do microfone para me contar um pouquinho da sua história. Você com essa carinha tão novinha, né? Como é que foi esse contato seu aí com música erudita? Novinha, não, nem tanto, né? Uma adolescente. É, quase isso. Mas a minha família tem muitos músicos de banda do interior, aquela banda estilo militar, né? Então, quando muito nova, eu comecei a fazer aula de música. Só que a aula de música era na minha hora de brincar, porque eu só tinha a tarde para brincar. E eu parei, com 9 anos eu parei. Voltei com 15 anos e entrei nessa banda, né? Aí toquei clarineta por muitos anos na minha vida, aprendi a tocar violão. Aí um dia cismei de fazer faculdade de música. Na verdade, a primeira faculdade que eu fiz foi de ciência da computação. Tudo a ver. Tudo a ver, né? Super a ver. Aí resolvi desistir, a minha mãe quase ficou desesperada, né? Super preocupada. Ai, não sei, carreira de música é difícil. Mas assim, era realmente o que eu queria fazer. Aí foi quando eu decidi fazer o vestibular para música e não tinha clarineta na faculdade que eu ia prestar. Então, como eu já cantava no grupo de música popular lá da minha cidade, sou de Mariana, uhum. Aí eu falei, ah, eu vou fazer canto. Então, eu entrei para fazer canto e estou aqui até hoje agora. Eu sou professora de canto. Que delícia. Então, essa é a história de onde eu vim. E a gente sente, assim, a realização, né? Isso é muito bacana. Olha só, saiu de uma área, porque muitas vezes é a preocupação dos pais, né? Com os filhos, assim, o curso que meu filho vai escolher. E olha aí, a decisão acertada. Exatamente. Muitas, às vezes eu falo, conversando com as pessoas, é que o que você decide fazer na sua vida, você tem que fazer bem. Aí você consegue se colocar no mercado, você consegue trabalhar com aquilo. Se você não fizer bem, nada que você escolher, nem o mais promissor que tiver na época, você não vai conseguir trabalhar nele, né? Diego, também quero te ouvir, afinal de contas, que voz linda, né? Obrigado. Muito bom, viu? Parabéns a vocês aí pelo trabalho. E você, como é que foi que você se envolveu aí nesse universo? A minha história é um pouco parecida com a do Márcio, porque eu também não vim de uma família de músicos. O meu avô, que tocava assim, viola caipira, e eu acho que o meu gênio de música assim, veio dele. E não sei, a minha mãe conta que desde novo eu pegava guitarrinha de brinquedo e ficava brincando com isso e tal. A minha história com música começou com violão. Comecei primeiro aprendendo violão. Depois me interessei por querer cantar e tocar ao mesmo tempo. Eu toquei em algumas bandas também de música popular. E daí cismei eu quero estudar canto lírico. Acho que isso vai ser melhor para mim.
Eu acho que no, na formação de todo músico, chega, não de todo, não vou generalizar, mas da maioria, chega num determinado momento que você fala assim, que se associa o estudo da música erudita com um up, assim, uma coisa que vai te melhorar tecnicamente e artisticamente. Então, legal. Acho que por isso que eu procurei a música erudita e não saí até hoje. Muito bom. Mas eu também lido com música popular. Muito bom. Profissionalmente. Aproveitando, então, né, que você trouxe aí pra gente também, da mesma forma como o André trouxe a questão do violão, né, do popular. Qual que é a principal diferença, gente, entre o popular pro erudito, né? Porque isso é difícil para as pessoas muitas vezes, assim. A pensa sempre que é a música clássica. Qual que é a diferença? Eu acho que uma das principais diferenças é a questão, a música erudita, você tem a escrita musical. Eu acho que essa é uma das principais diferenças. Apesar de que você tem escrita musical, de uma certa maneira, às vezes, na música popular também. Né? Os músicos populares, eles utilizam muito cifras de acordes, que é uma forma de escrita musical, mas é uma forma de escrita musical incompleta, ela não tem tudo ali. Né? Então, a música popular, eu vejo dessa forma, eu acho que ela tem sempre a questão da improvisação e da intuição musical, muito mais como a principal condutora do fazer musical. E a música erudita, o fato de você notar a música, né? De você colocar no papel tudo aquilo que você vai executar, você consegue racionalizar essa música de uma forma mais profunda, digamos assim. Né? Então, você consegue ir mais longe. Com relação à coisa democrática, né? É democrático, gente? Porque, pela definição, né, algo assim da elite, dos intelectuais, né? Há esse distanciamento ainda? Vocês que estão aí, vocês sentem isso? Eu acho que, assim, as pessoas que não tiveram acesso ainda a música erudita, as artes plásticas, enfim, elas têm esse pensamento. Mas uma vez que você conhece esse mundo, né, da arte erudita em geral, eu acho que esse pensamento meio vai para água abaixo. Eu, né, tenho uma, isso falo por experiência própria, porque além de trabalhar no Cefart, eu também criei um grupo de ópera aqui em Minas Gerais, que a gente deu o nome de Companhia Mineira de Ópera, que o objetivo nosso é justamente levar esse gênero, né, para os locais onde não tem muito acesso, né, quer dizer, fora dos teatros, enfim. E eu, por exemplo, no ano passado, nós fizemos uma apresentação numa escola, uma escola estadual aqui em Belo Horizonte, para jovens de 15, 14 anos, apresentando só trechos de ópera, e foi assim, um sucesso absoluto, né? Eu vi muita gente falando, nossa, eu não conhecia, achava que era isso, achava que era assim. Então, eu acho que a questão mais do acesso, né? Tem esse paradoxo também, né? Porque hoje em dia a gente tem muito acesso à informação, exatamente, muito acesso às coisas, mas ainda é um universo desconhecido para muitos. Exato. Nós temos, mas é aquela coisa, né? Você pergunta, você para, né, um jovem, ou às vezes nem sempre, somente um jovem, né? Você gosta de ópera, você gosta de música erudita, você gosta disso, daquilo, ele vai dizer não. Falar, mas você já ouviu? Falei, não. Então, dá-se a chance de ter pelo menos o acesso, né? Vai ao teatro, vai, né, assistir uma orquestra e ver se você gosta ou não. Na maioria das vezes, né, as pessoas gostam. Até porque esse limiar entre o que é erudito e o que é popular, ele não é muito definido. Né? Você tem casos, por exemplo, como na nossa música mesmo, Tom Jobim, por exemplo, que a gente chama de MPB. Mas ele é muito erudito, né? Ele tem muita música, tem muito da música erudita em Tom Jobim. Assim como Villa-Lobos, que é considerado o nosso principal compositor erudito, é muito popular, né? Felipe tocou num ponto assim muito interessante, porque a gente, principalmente, né, falando sobre isso, se tem essa percepção, há uma via de mão dupla, há essa troca, né, do erudito para o popular, do popular para o erudito, isso acontece, gente, assim? Eu acredito que sim. Por exemplo, mesmo essa apresentação que a gente estava ouvindo aqui agora, são melodias eruditas, né, de ópera, mas, ao mesmo tempo, elas têm um apelo popular muito grande. É uma melodia fácil gostar dela, porque ela não é muito complicada, vamos dizer assim, né, que afasta as pessoas. Não, as pessoas ouvem e gostam, né? Uhum. É claro que existe o quê? Um apuro técnico, né, para você ter essa voz e chegar nesse,
né? Nesse nível assim, técnico, né? Vocal, isso tudo a música erudita, ela vai muito nessa vertente técnica, né? Do apuro técnico, né? Mas eu acho que esse limiar entre uma coisa e a outra não deve ser tão fechado. A Ana tinha comentado a respeito do filme, né, Ana? Que foi, assim, a sua identificação nesse momento. E Felipe comentando, assim, sobre essa música, o nosso público muitas vezes identifica como as músicas dos desenhos, né, gente? Que é muito... Há essa proximidade também. Esse trabalho, Ana, principalmente, né, você que também está aí como estudante, você sente que há uma proximidade a partir de outros métodos e acesso para esse público, principalmente, porque a gente vai falar no próximo bloco aqui sobre a procura também de jovens, né, por esse universo. Como é que você identifica, né, as outras artes complementando a própria arte erudita? Eu acho que ele estava falando da procura, que está bem mais democratizada agora, que, inclusive, eu sou de um projeto social que os jovens se interessaram muito pela orquestra e há muita procura. E essa orquestra que eu sou, nós tocamos temas de filmes e músicas eruditas também. Olha, então, só que bacana a identificação com sim, o público também, sim. Né? Sim, eu acho que isso está fazendo mais os jovens se interessarem muito mais pela música clássica. Legal. Gente, sabe aquela hora do intervalo? Rapidinho? Pois é, nós vamos para ela agora no Caleidoscópio. Já tem mais, hein? Então não saia daí. Tá daqui a pouco.